Juliano Castro, gerente nacional de vendas da Dental Clean, aqui no nosso especial APAS 2022. Juliano, como é que é a sensação de voltarmos a um evento como esse da APAS e com um produto fantástico como a Dental Clean, que faz parte do dia a dia, né, da nossa higiene bucal, nesse segmento importante do Brasil? A sensação é ótima, porque depois de 2 anos sem evento, nós escutamos de todos os clientes, parceiros e amigos que passaram pelo stand, dizendo que estavam realmente com vontade de negociar, de viajar, de sair de casa, do calor humano, né? E a nossa percepção, nós contabilizamos aqui a feira, que foi de muita qualidade. Verdade. Todos vieram realmente para ver as novidades, gerar negócio, entender dos projetos de expansão, das oportunidades. Lógico. E contabilizamos um público enorme, superou as nossas expectativas. Eu vi, porque eu estou tentando entrevistar o Juliano aqui desde o primeiro dia, que foi segunda-feira, né? Hoje já estamos na quinta-feira e o Juliano hoje pôde abrir a sua agenda para fazer essa entrevista aqui com o ON na TV. Não é isso? Realmente foi a sensação de que estávamos sentados na sala de reunião atendendo um parceiro, um cliente, um amigo, e toda hora fomos prestigiados por outros clientes, parceiros e amigos. Foi intenso para mim, né? Eu tive de nos adaptar para atender todo mundo, o prestígio foi grande, nós estamos muito satisfeitos e já estamos confirmados para a próxima do ano que vem. Muito bem. Agora vamos falar da linha de produtos. Nós temos aqui, né, produtos incríveis, a linha do Romero Brito, a linha infantil da Liga da Justiça, que está fazendo um grande sucesso aqui com a Mulher Maravilha, isso, o Super-Homem. O Super-Homem, né? O Flash, né? E outros licenciados que, exato, fazem parte da qualidade dos produtos da Dental Clean. Porque as cerdas da Dental Clean, das escovas bucais, são fantásticas, os cremes dentais. Fala um pouco como é que está sendo a aceitação e os novos produtos. O que a gente percebe é que cada vez mais com inovação e tecnologia a gente consegue passar conforto e saúde, né, dos nossos produtos para a população, para os usuários. Né? E a gente tem uma linha muito grande de produtos que atende todas as classes, né, do produto premium ao produto mais econômico, atende adulto e infantil, atende inclusive quem fez um procedimento cirúrgico, né, que a gente chama da linha profissional. Sim. A linha infantil de licenciados encanta, que você tem uma Peppa, né, muito conhecida, é um clássico. A Liga da Justiça, um clássico. Show da Luna, outro clássico, né? E a gente fechou também, continua, né, com o Romero Brito, né, um artista pernambucano, renomado, brasileiro, que está aí espontando com sucesso no mundo todo. E a gente conseguiu reunir a arte, a higiene bucal, né? Para que seja mais lúdico e mais prazeroso a escovação dos dentes, né? E o creme dental fantástico que vocês têm? Fala só um pouquinho, porque é o melhor creme dental que hoje existe no mercado brasileiro. Exatamente. É uma tecnologia refixa, uma tecnologia nossa da Dental Clean. É um produto que regenera o esmalte do dente e inibe a cárie no primeiro estágio. É inovação mesmo, é tecnologia pura, né, com sabor refrescante. O produto está excelente, está muito bem aceito e está sendo já um sucesso. Dental Clean, a melhor qualidade em higiene oral, bucal, para você. Acesse o QR Code que está aparecendo aqui, saiba todas as informações e tenha os produtos Dental Clean no seu supermercado, no seu estabelecimento, você que está em outro estado, em outra cidade. Obrigado. Obrigado, Juliano. Obrigado, um abraço. Até a próxima.